Fala galera, tô ligado aqui no Cifra Club, eu tô aqui na Expo Music 2016, agora no stand da Santo Ângelo com ele, Marcelo Barbosa, que acabou de fazer um sonzão pra gente, beleza Marcelo? Beleza, tudo bem galera? Olha, é um prazer estar falando aqui com o pessoal da Cifra Club, fiquei sabendo que é aniversário, não é isso? 20 anos? Em novembro. Novembro, 20 anos. Eu fico muito feliz de poder estar aqui dando esse alô para vocês, porque realmente é um trabalho magnífico que vocês fazem. Já tive a oportunidade de gravar alguns vídeos lá. Galera super profissional, material de qualidade, que eu acho que eu tenho certeza que estimula e ajuda muitos músicos aí no Brasil. Então, vida longa ao Cifra Club, ok? Beleza, Marcelo? Agora, outra coisa, cara. Você tem que voltar lá, mas essa agenda sua tá uma loucura, hein, velho? Tocando com Angra, ainda tem coisa por fora. Vamos lá, fala um pouco pra gente. Por mim, eu voltava todo mês, né? Porque eu acho do caralho aquele trabalho ali, eu acho sensacional. Com certeza, o Angra tá uma correria. Almar lançando disco novo agora também. Lançando aqui na feira um CD novo, o Ivo. Eu também lançando meu CD solo. Então, motivo pra voltar não vai faltar. O que talvez falte é tempo, mas a gente dá um jeito. Novidade, então, pra esse ano de 2016 e 2017. CD novo do Almar, CD novo do Marcelo Barbosa saindo também agora. Saindo agora em 2016 os dois. O Almar já saiu, agora é força total no meu solo. Beleza, Marcelo. Muito obrigado mais uma vez, velho. Tamo junto. Muito obrigado você, cara. Valeu.